bem-vindos para mais um vídeo! Como vocês já sabem, eu trouxe nesse canal cabelos bizarros e sobrancelhas bizarras. Demônio! E hoje é o dia de calçados bizarros. E sem mais delongas, bora pro vídeo! Hi Lorena! Hi, how are you? Ok, how was the week? It was good. I stay from Saudi, at home, in Sony, and my friend, and in house. How nice, what do you do there? I was a movie host. Ok, thank you, bye. Bye. Inglês, Joel Santana. The left, the right. Sandália estilingue. É, alguém aproveitou a nostalgia do estilingue pra usar de uma outra forma. Legal e bonito. Tamanco Game Boy. Bota gaiola de hamster. Não mereço isso. Tênis hambúrguer. Sandália folha. Chinelo peixe. Tênis pé. Crocs pé rosa. Demais. Tênis luva de boxe. Sapato penugem. Sapato girafix. Sapato pata de cavalo. Ou égua, né? É, ué. Sapato Madonna. Por que Madonna? O rabo de cavalo e a ponta do sapato parece aquele negócio que ela botou nos peitos dela. Sapato anatomia. Sapato carne bovina crua. Sapato pé de macho peludo. Macho peludo. Sandália pombos. Sapato... Sabe Deus o que que é isso? O que é isso? Tênis toca CD. Bota pé de bode. Nossa senhora. Sapatos caras bizarras. O chinelo grama. Sandália aquário de peixe viveiro de aranha. Chinelo sanduíche. Com fome. Sapato peixe. Sapato prego. Se for dar um chute em alguém com esse sapato... Sandália do amor. Eu não sei mais se é sandália, não sei mais se é sapato. Também não sei. Sapato língua. Chinelo rolha. Sapato arame. Sapato preto com os dedos na ponta. Tênis cachorrinho. Sapato patins. Bota dupla. É o quê? Sapato corrente. Sapato pistolinha. Alien. Capeta. Sapato escorregador. Aqui é um sapato casca de banana. Sandália polvo. Cara, esse é legal, hein? Bacana. Sapato fóssil pré-histórico. Tamanco mulher no polidense. Sapato punk. Bota pato Donald. Esse aqui com certeza é pra quem gosta de sorvete. É óbvio, velho. Macarronada com almôndega. Salto de batom. Pantufa de ratazana. Olha os bichos, parece que é vivo. Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Fui!